Estamos já chegando em Trindade, família. Aí, o burro vai passar por aqui. Lá vamos nós, aventureira. Já estamos em Trindade, serrinha aqui muito perigosa. É. Nossa, é ruimzinha. E só que aqui tá ruim de estacionar, família. É. A gente não conseguiu o campo aqui é super muito caro. Não, tentamos fazer permuta, não conseguimos. Ninguém nem abaixar o preço, não abaixa. Não. E nem todo, desconto rola. E todo lugar é proibido estacionar, não tem como. Aqui você fica em campo ou pousada. É só pousada. É, são pouquíssimas casas, tu vê que é pouquíssimas casas, as casas que tem é onde tem os donos da pousada. Uhum. Né? O lugar, a gente tem uma voltinha na praia ali, maravilhoso. Mas tem a gente vai ver aí o que a gente vai fazer. É, a serra é muito perigosa para voltar agora, pegar a serra aí já escurecendo. Né? E a gente vai tentar achar algum lugar. Tá bom? Família, viva a vida, tudo bem, amigos e amigas? Bom dia, família, nós aí de novo, hein? Já começamos bem o dia, família. Adivinha onde a gente está? Onde vocês vão passear hoje? Onde eles vão passear hoje, meu amor? Hoje a gente vai passear na praia. A gente está em Trindade. Estamos na cidade de Trindade. Na cidade não, é um vilarejo aqui de Paraty. Né? Um lugar lindo, maravilhoso. Né? Só é ruim de estacionar. E as pousadas, os campos aqui, tudo um absurdo. Para vocês terem ideia aí, o campo aqui é 30, 35 por pessoa a diária. Não, né? 30 não, de 35 para cima. 35, 40, 50, cobraram até 50. Isso. E não tem lugar para estacionar, não tem lugar para ficar. A gente dormiu na estradinha, né? E hoje de manhã a gente pagou um estacionamento. É 10 reais para estacionar até as 18 horas. Com banho, que é legal. É isso aí. E para começar bem o dia, a gente já tá no quê, amor? Numa trilha. Numa trilha. Já estamos andando. Dessa vez eu emagreço. Vamos com a gente, família. Uhul. E aqui tá o sininho, aperta o sininho para você receber as notificações dos nossos vídeos. Bora lá! Uhul. Não terminou ainda não, família! Bora lá, só um pouquinho com a gente! We'll be right back.
que sai do outro lado. Será que o Rô vai ter coragem de entrar? Ele tá estudando ali. É um que passa por dentro ali, por baixo da pedra. E eu tô tensa aqui. Ele é corajoso. Olha isso. Olha o volume da água. Vejo tomando coragem aqui. O medo tá maior. O medo tá grande. Olha lá o buraco por onde ele entra. É lá, ó. Devagarzinho, amor. Vai sentindo, tá? Igual ele fez. Sentindo o fundo. Vocês que estão curtindo essa adrenalina, não esquece de compartilhar com os amigos essa loucura. Uhul, compartilha aí nossos vídeos. Imagem merece o quê? Ser compartilhada, lógico. E aquela chuva de like. É isso aí, família. Manda ver aí, e chuva de like. Aproveitando aqui, vocês estão com a gente aqui. Vocês vão continuar aproveitando a cachoeira aí. Vambora! Uhul!
aí, quem é novo no canal, não conhece. Ah, eu e a Alessandra já atravessamos uma caverna, né, com água pelo peito, uhum. E a caverna escura, tipo a gente, eu tava lá dentro agora, né, e eu vou deixar a descrição do vídeo aqui em cima, para vocês assistirem esse vídeo nosso, que foi sinistro. Não perca lá, aperta aqui em cima, na descrição aqui, que vocês vão ver. E aí, família, espero que vocês tenham gostado do passeio de hoje. Lembrando, cachoeira... Como que é o nome da cachoeira? É cachoeira... Da pedra que engole. Tu viu que a pedra me engoliu. E aqui é em Trindade. Show de bola, maravilhoso. E amanhã não, depois da manhã, a gente vai passear com vocês de novo, né? Lembrando que a cachoeira é grátis, não é cobrado nada pra mim. Isso aí. E espero que vocês tenham gostado do passeio aí, né? Não deixe de comentar aqui embaixo do nosso vídeo. Vocês mergulharam com a gente, nadou com a gente, andou na trilha com a gente. Suou com a gente. É isso aí, quer conhecer o Brasil? Vem com a gente. Um super beijo. Grande abraço. E não esqueça. Viva a vida. Uhul, é nóis pra mim.